E agora, galera, vamos para nossas últimas questões aqui. Dá para a gente fechar aqui bonito? Chave de ouro, vamos lá. Seja os conjuntos A, X pertence aos reais. Sempre olhando para cá, hein, galera? X pertencem aos reais, então eu vou trabalhar com intervalo mesmo. B, X pertencem aos reais. E C, X pertence aos reais. Ele quer o conjunto B menos A em C. Hum, isso é um saco, hein? Beleza? Bom, gente, vamos, né? vamos fazer devagarzinho, né? Vamos fazer primeiro o quê? O B menos A, né? Fazer primeiro o que está dentro do parênteses aqui. Vamos fazer primeiro o B menos A. Certo? Então vamos lá, vamos desenhar. Tá? Vamos fazer o B menos A. O A é do 0 ao 3 fechado. O B é menor ou igual a 3. o A é do 0 até o 3. Esse é o conjunto A. E o conjunto B é x menor ou igual a 3. E Olha que coisa. X menor ou igual a 3. Aqui, ó. Vai até o menos infinito, ó. Certo? Beleza, galera. Tá? Bom, então esse é o conjunto B, o azulzinho. Legal? Beleza. Ele quer a primeira coisa, é B menos A, tá? Então vamos lá, B menos A, gente. É, vamos parar vamos primeiro aqui, desenhar aqui o. A interseção, a interseção é o que está pintado das duas maneiras, okay? a interseção, ó, entre o zero e entre o 3. A interseção entre o zero e entra o 3. Então o que seria B menos A aqui, pessoal? B menos A é toda essa região para cá, ó. É toda a região que só tem o um B, tá pintada de azul, só tem o um B, gente. Tá? Essa, ou seja, vem de menos infinito. né? Vem aqui de menos infinito até... Até o zero. Vem de menos infinito até o zero. Professor, você abriu o zero, professor? Abriu o zero. Claro que eu abri o zero. O zero fazia parte da interseção. Olha aqui, meu lindo. Olha aqui, ó. ó. Deixa, eu, deixa eu escrever aqui a interção B. Ó. O que é a interção B? A interção B, ó, Vai do A vai do zero até o 3. Tá vendo? Tá, vai fechado do zero até o 3. Até então, galera. O B menos A tem que estar aberto no zero. Vai de menos infinito até zero. Beleza, então? Beleza, galera. Então já sabemos que o B menos A é de menos infinito até zero. Então ó, deixa eu desenhar de novo. Ó, esse pretinho aqui é B menos A. Né? Esse pretinho aqui, pretinho básico. É B menos A. Agora vamos, ele quer fazer interseção C. Interseção C. O C vai de menos 2 até, até 3 fechado. O C vai de menos 2 até 3 fechado. Aqui, ó. Certo? Legal. Qual é a região que tem as duas cores? Qual é a região que é a interseção? Né? A região que é a interseção é de onde, gente? Vai do menos 2 até o zero. Fechado em menos 2 até zero, né? Aqui, ó. Aqui pega as duas cores, né? Mas no zero não pega as duas cores. O zero pega, pega o roxo, mas não pega o preto. Ele está aberto pro preto. Então vai de menos 2 até 0, fiz o desenho errado, aqui está aberto, né? desculpe-me, desculpe-me. Vai de menos 2 até 0, aberto em zero. tá? De menos 2 até zero. Como é que eu escrevo isso, gente? Menos 2 até zero. X pertence aos reais, tal que X está entre menos 2 e 0. Aberto em zero, hein, gente? Menos 2 até 0. Então vamos lá, de menos 2 até zero. Bom, de qualquer maneira não tinha muito como você se confundir, né? Porque quando você marcou lá o menos 2 e o zero, só podia ser letra D de dado. Não tinha como ser outra, né? Não tinha como ser outra coisa legal. Ele, ele, ele não criou complicações, não botou lá menor ou igual no zero, né? Se ele botasse uma outra opção assim, ó, ó. X pertence aos reais. Tal tá que. X está entre menos 2 e 0. Se ele fizesse isso, meus amigos, aí tudo bem. Né? Você aí pode dizer, ah, não, eu confundi não sei o que se entrava o zero, se não entrava o zero, tal, não sei o quê, mas isso não vai rolar aqui. Certo? O gabarito só pode ser letra D. Basta você fazer um, né, um desenho tortinho aqui, ó. De menos 2 até zero e você já marca o gabarito, tá legal? Tá? Beleza, beleza. Agora é claro que se uma outra banca tiver de mau humor, vem comigo, vem comigo. Se outra banca tiver de mau humor, você tem que estar muito atento a esses detalhezinhos aí, tá bom? Show de bola, show de bola. Vamos agora para nossa última questão. Vamos lá, galera. Vamos lá. X pertence aos reais. O ao que x é menor que zero ou x é maior que 4? Então, aqui nós temos duas regiões: menor que zero ou maior que quatro. E a letra i? E a letra b, babo? Olha a letra b, cara. O cara falou: x pertence aos naturais. Professor, pode isso, professor? Vem cá, vem cá, agora, agora deu curto-circuito, agora deu curto-circuito, né, CH deu curto-circuito, CH, confundi todo, um ele botou real, outro ele botou natural, pode acontecer isso, isso não, pode, tanto é que aconteceu, né, tanto é que aconteceu, o que rola aqui é o seguinte, galera, é, hum, aqui, é comigo, hum. Você vai ter que trabalhar com intervalo mesmo. Intervalo, né? Aquele do, é, do, é do real, você vai ter que fazer o desenho. Porque eu não sei os números que estão ali dentro. Não sei os números, gente. Tem que fazer o desenho mesmo. Agora no B, que você, é eu vou escrever os números. são números inteiros, eu vou escrever. Ó, é o um número tal, um número tal, um número tal. Aí é isso que eu vou fazer, né? Então vamos lá. O A. O A, botar aqui, ó. A. O A, deixa eu fazer aqui, ó. X menor que zero que X menor que 0. Essa região aqui. Ou. Ou. Tem outra região aí. X maior que 4. Vai embora, vai com Deus, tá? Então esse é o A. O A é composto de duas partes, tá? Menor que zero ou maior que 4. Beleza? Bacana. Conjunto B já é o conjunto dos números naturais. O x está entre 0 e 12. Então, o conjunto B dos números naturais é entre 0 e 12. Deixa eu escrever aqui os números que os números estão entre 0 e 12 aqui. ó. Bom, o 0 não entra, né? O 0 não entra porque x não tem o sinal de igual, né? Então, começa no 1, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. São apenas esses números, tá legal? São apenas esses números aqui. Beleza, galera. É, ele quer saber a interseção dos dois conjuntos. Ele quer saber o número de elementos, o número de elementos da interseção. Legal? Então nós vamos falar da interseção. É, quais são os números que estão nos dois conjuntos? No A e no B, gente? Bom, eu vou, eu vou me guiar pelo B, né? Porque o número B é muito mais fácil, são números inteiros, né? Então, vamos lá. A interseção B, galera. Bom, bom primeira coisa, gente. Aqui, essa região aqui do A, ó. Menor que zero, não tem nenhuma interseção com B, ó. É X menor que zero ali, o, o B é maior do que zero, né? Todos os elementos do B são maiores que zero. Vamos começar por aqui. O X tem que ser maior que 4. Maior que 4. O maior que 4 não entra o 4. Certo, gente? Atenção, gente? Né? Maior que 4, não entra o 4. Entra quem? Entra o 5, o 5 está aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. Entra o 6, interseção, entra o 7, entra o 8, entra o 9, é só o ponto, não é a região, não. Hein? Entra o 10 e entra o 11. Então a interseção é 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Pronto! É isso aí. São os números que são maiores que 4. os números naturais de maiores que 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. O 12 não entra aqui na história, né? Porque também. Né? Ele perguntou quantos elementos tem a interção B. Então vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 elementos. Do número 5 até o número 11: 7 elementos. Eu, gabarito, gabarito. Água, água. Fechou, galera. Valeu, meus queridos. Valeu, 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 gente. Então, gente, fechamos aqui. As duas questões importantes aí. Essa última, interessante, né, eu coloquei aqui. Porque ele misturou reais com os naturais, né? E aí trabalhar com natural é muito mais fácil, né? Porque natural é só botar os números inteiros ali, tá? E aí fazer a interseção ali. Show? Beleza, galera? Valeu então, meus lindos. Valeu, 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 valeu. Então, próxima aula já é uma outra matéria, já é outra matéria aqui. Fechamos aqui essa parte de, de números, falou? Beijão, beijão do gordo! Valeu!